Quando uma pessoa diferente as chama pelo nome ou assovia para ela, ela acaba reagindo mal. Isso é falha na socialização? Sim. Se uma pessoa. Vamos lá, sim, falha de socialização. Se uma pessoa chama Scully. Vou trazer para mim, tá? Se uma pessoa assovia para Scully. Ou chama Scully. A Scully tende a fazer o seguinte: a me olhar. Tipo. E aí? Posso? E se eu falar ok, ela vai. Se eu não falar nada, ela fica. Tá? A não ser que a pessoa faça, ah, Scully, não sei o quê. Aí fodeu, ela vai. A Scully é muito sociável, né? Então, sim, se alguém chama o seu cachorro e ele rosna, se alguém assovia pro seu cachorro e ele rosna, sim, falha na socialização. Você pode mudar isso, pode melhorar isso, dentro do manual do cão ideal, seguindo passo a passo que eu ensino pra galera. Ó. Matei. Matei.